Pessoal, tudo bem? Em todos os vídeos que eu faço para vocês, eu mostro como que faz a solda. Hoje eu vou mostrar essa máquina aqui. É a Surfox 203 da Walter. Essa máquina ela foi desenvolvida especialmente para decapar e passivar soldas de aço inoxidável. E eu vou mostrar aqui, vocês viram no vídeo anterior meu, a solda que eu fiz nos tubos de aço inox, o vídeo da Longevity 200i, eu soldei os tubos de aço inox lá. Embora eu usei uns bocais especiais, mas as soldas mesmo assim queimam um pouco. Então hoje eu vou limpar alguma daquelas soldas, decapar e passivar e sem danificar o acabamento que o tubo já tem lá. E quando você passa já o decapante e depois você usa aquela escova lá para limpar, você danifica o acabamento já existente no tubo. O acabamento polido, escovado número 4, ele acaba ficando diferente. Com essa máquina não, ela mantém o acabamento original. Ok? Vejam aqui um resumo do vídeo Máquina de Solda TIG Longevity TIG Weld 200i, fazendo uma solda padrão sanitário em um tubo padrão OD de 2 polegadas, espessura da parede de 1,5 milímetros. Veja aqui agora através da lente escura da máscara. Aqui terminei a primeira metade da solda. E aqui estou concluindo o cordão de solda. E aqui, mais uma vez, através da lente escura da máscara. Observe que eu utilizei um bocal gas lens de grande diâmetro, mas mesmo assim queimou um pouco o cordão de solda. Bom, agora vamos conhecer como funciona a Surfox 203 para decapar e passivar a solda SIG em aço inox. Primeiro eu coloco o anel de fixação da manta de limpeza neste gabarito que fica na traseira da máquina. Em seguida coloco a manta de limpeza. Agora eu introduzo a ponta de tungstênio que está montada na ponta da tocha. Ok, está montado a manta de limpeza. Semelhante a uma máquina de solda, esta máquina também possui uma tocha e também um cabo e grampo terra. Colocamos o grampo terra aqui. Agora eu ligo a máquina na rede elétrica.
Seleciono 18 volts para este caso aqui. Para a limpeza das soldas em aço inox, eu utilizo AC, corrente alternada. E como estou utilizando a tocha de tamanho maior, eu seleciono aqui. Eu também vou selecionar o bombeamento da solução pelo método manual. Limpe bem o local para que esteja livre de qualquer sujeira. Bombeie a solução e passe no cordão de solda suavemente. Não esfregue esta manta de limpeza como uma esponja. Deixe que a solução, através da corrente elétrica, faça a limpeza, decapagem e passivagem. Como estas soldas foram feitas com penetração 100%, houve uma queima na ZTA, zona termicamente afetada, as laterais do cordão de solda, que dá mais trabalho para limpar do que o próprio cordão de solda. Porém, vejam que a Surfox 203 limpou também as laterais sem qualquer problema. Com um pano limpo ou umedecido em água, limpe os resíduos de solução que ficaram no tubo. Se você puder lavá-lo com água limpa e depois secá-lo com um pano limpo e seco, será melhor ainda. Veja como ficou os dois cordões de solda. O acabamento original do tubo de aço inox foi preservado. Não foi alterado e foi igualado ao acabamento original. Veja aqui na luz natural do sol. Veja aqui o lado interno do tubo sem qualquer limpeza.